Bom, boa tarde a todos. É um prazer estarmos aqui mais uma vez para o centenário de um acadêmico nosso, Fernandes Figueira, e hoje o seu Instituto, o instituto que ele que leva o nome dele, vai fazer um simpósio e mostrar para todos nós o que, que eles estão fazendo. Eu gostaria de começar é, convidando o acadêmico Paulo que eu acho que ainda não chegou, e a. Doutor Andréazinho para tomar assento à mesa. Eu gostaria também que o diretor do Finan Fernandes Figueira tomasse assento à mesa. Antônio Flávio Meirelles e, gost e gostaria de chamar o pediatra da nossa academia para também tomar assento à mesa, por favor, acadêmico sabrá então nós vamos ah, tá. obrigada Genil. e eu gostaria de colocar para vocês que nós tomamos uma providência para de agora em diante e nós temos instalado aqui com os próximos de onde as pessoas vão falar nós agora temos um cronômetro de modo que não teremos mais problemas de atraso esperamos pelo menos então nós vamos dar início ao nosso simpósio, sobre... nós começamos com 20 anos da Política Nacional de Atenção Integral à Saúde da Mulher, que será proferida pela doutora Maria do Carmo Leal. Por favor. Excelentíssima presidente da Academia Nacional de Medicina, doutora Eliette Osqueda e demais acadêmicos, é, diretor do Instituto Fernandes Figueiras e demais colegas, boa tarde a todos e a todas. É, com muita alegria e emoção que estou aqui hoje para compartilhar com vocês o aniversário dos 100 anos do nosso Instituto Nacional da Saúde da Mulher, Criança e Adolescente. Agradeço o convite para falar nesse evento e quero dizer que me senti muito honrada com a escolha. O Instituto Fernandes Figueira nasceu em 1924 nessa cidade do Rio de Janeiro, então capital da República, com o nome de Abrigo Hospitalar do Bernardes, sob a direção do Dr. Fernandes Figueiras, dentro do Departamento de Saúde Pública que tinha a coordenação do Dr. Carlos Chagas, ambos membros dessa egregia academia. Outras instituições hospitalares do, do Rio de Janeiro também surgem na época, bem como a escola de enfermeiras. A década de 20 foi um tempo bastante conturbado, com uma disputa entre as oligarquias nacionais, palco de greves de trabalhadores, de insatisfação das forças armadas e da classe média. Ocorre nessa, nessa época, no início dela, os 18 do Forte, aquele levante do, do Forte de Copacabana, nasce o Partido Comunista Brasileiro, surge o movimento tenentista, a coluna Prestes, e em São Paulo, em 1922, ocorre a Semana de Arte Moderna. É a década do início da ruptura com o sistema oligárquico. Nesse movimento de modernidade e de grandes mudanças políticas, sociais e culturais, é que nasce o nosso Instituto, que se dedicava, era um hospital de pediatria e que também se dedicava à formação de mulheres jovens para a maternidade. Dentro desse hospital de pediatria tinha uma escola de mães. A sociedade se urbanizando e sob a influência da Europa, principalmente da França, demanda direitos políticos e as mulheres estão começando a se organizar e se organizam como sufragistas pelo direito ao voto, pelo direito a estudar. É, surgem as escolas francesas no Rio de Janeiro e pelo direito ao trabalho fora do lar. As profissões eram magistério, telefonistas, secretárias também enfermeiras, as mais pobres, doceiras, costureiras, lavadeiras. E precisa aqui se fazer um destaque que as mulheres pretas trabalharam desde sempre como escravas e, nessa época, como amas de leite e empregadas domésticas. É, com 100 anos de vida, o Instituto, o nosso Instituto, se depara hoje com mulheres que têm vários direitos já consagrados, embora nem sempre garantidos. Trabalho, educação, divórcio, direito à atenção à saúde no SUS. Atualmente, as mulheres demandam também muitas coisas nas suas organizações. O direito à representação política, à equidade salarial aos homens, o direito a ocupar cargos em posição de hierarquia, Deveres iguais do homem na educação dos filhos e no trabalho doméstico, é, luta pelo direito de ser respeitada nas suas escolhas de gênero, de ser respeitada na sua etnia, na sua condição social, notificando aí o grande movimento das mulheres negras e indígenas que temos hoje no país. As mulheres também lutam por um direito à saúde sexual e reprodutiva, à escolha do tamanho da sua prole, o direito ao aborto e ao tipo de parto. Direito de autonomia, a escolha do parceiro, de não ser assediada, de não ser considerada uma posse dos homens. É, nessa, é essa nossa luta atual, tão grande, das mulheres contra o feminicídio. Neste cenário contemporâneo, surge a política de atenção integral à saúde da mulher, que me pediram para falar sobre ela hoje. Ela é criada em 2004, essa política nasce em parceria com os movimentos sociais das mulheres organizadas mulheres negras, indígenas, trabalhadores, rural, trabalhadoras rurais e urbanas. Com as sociedades científicas, pesquisadores, organizações não governamentais e organismos internacionais. Tem o compromisso nessa política de consolidar, dentro do SUS, os direitos a todas as necessidades de saúde das mulheres. Essa política busca fortemente enfrentar as desigualdades sociais, econômicas e culturais. Que moldam tanto o processo do adoecimento humano. Assume esse documento que a política de atenção integral sob a perspectiva de gênero, raça e etnia demanda uma atuação em parceria com outros setores governamentais, tais como educação, trabalho, previdência social, justiça e segurança, numa ação intersetorial que promova a melhoria da condição de vida, a igualdade de direitos de cidadania da mulher em todo o seu ciclo de vida. Vou dar mais ênfase aqui aos objetivos que têm diretamente a ver com as atividades cotidianas do nosso centenário, Instituto Fernandes Figueira. Mas aqui é o escopo da Política Nacional de Atenção Integral à Saúde da Mulher, que abarca desde o planejamento familiar, a atenção ao parto, ao neonato, ao abortamento, violência contra a mulher, doenças sexualmente transmissíveis, morbimortalidade por câncer, é, saúde mental das mulheres, o climatério, a terceira idade e também Põe foco nas mulheres mais vulneráveis, na mulher negra, indígena e nas mulheres em situação de prisão. Chama também a atenção para a necessidade das mulheres fortalecerem a, a sua presença na participação e controle social do sistema de saúde. Então, as mulheres em idade reprodutiva correspondem a quase 60% de todas as mulheres. E a as hospitalizações para o parto e aborto são mais da metade, 52% de todas as internações das mulheres em idade reprodutiva. E correspondem também a um terço das hospitalizações para todas as idades. Portanto, é o momento que a mulher mais usa os serviços de saúde. A atenção à mulher em todas as suas necessidades se inicia predominantemente na atenção básica, nas unidades de saúde, mas alguns aspectos são próprios da maternidade: o aborto, o atendimento ao aborto, ao nascimento e ao recém-nascido, nos primeiros dias de vida. Muitas dessas ações ocorrem do atendimento às necessidades gerais da mulher ocorrem também na atenção pré-natal e no parto porque é o momento que a mulher mais usa os serviços de saúde como vou mostrar mais adiante na área do planejamento familiar nós temos um grande desafio que não foi enfrentado a contento nesse período dos últimos dez anos porque eu vou mostrar um pouco essa mudança nos últimos dez anos mais da metade das mulheres engravidam sem ter pretendido essa gestação. E nas adolescentes, isso chega a ser dois terços. A gravidez não planejada não faz bem, ou não pretendida, não faz bem à mulher. Ela afeta desmedidamente as mulheres mais vulneráveis, de baixa renda, pretas, pardas, sem companheiro e adolescentes e se associa ao hábito de fumar e consumir bebidas alcoólicas durante a gestação, bem como a uma maior paridade. Também esse não desejo da gravidez se associa à depressão pós-parto da mulher no puerpério. Garantir a oferta diversificada de métodos contraceptivos, provendo informações adequadas para uma escolha informada, é o que o sistema público de saúde tem que fazer. Atualmente, com essa nova regulamentação que permite à mulher com maior facilidade fazer ligadura de trompas, nós estamos tendo uma enormidade de mulheres pedindo na, nos hospitais, nas maternidades para ligar as suas trompas para fazer a esterilização, por conta de que o sistema único de saúde não ofereceu devidamente os métodos de longa duração como o DIL, que embora disponíveis, não havia quem colocasse nas mulheres, não havia disponibilidade. A violência doméstica e sexual é um, um dos crimes mais frequentes na nossa sociedade patriarcal. O SUS deve acolher, informar e se articular com os órgãos competentes para encaminhar as mulheres, se for do desejo delas, bem como estar integrado às redes de proteção social e trabalhar a prevenção junto às áreas de educação e justiça. É responsabilidade das unidades de saúde o atendimento, o acolhimento. Cuidar da prevenção da gravidez e das doenças sexualmente transmissíveis nessa situação. A prevenção das doenças sexualmente transmissíveis, é, nós temos no Brasil uma cobertura para a testagem de sífilis e HIV no pré-natal que é muito alta, mas nós temos um problema o NB1 é em 2011 e o NB2 é em 2022, nós temos um problema muito grande, que é a perda de frequência de testagem de, na segunda testagem. E, por isso, nós acabamos tendo mulheres que foram testadas, mas vão para o parto com, com sífilis ainda. A mesma coisa se passa com o HIV. A mesma coisa. Aqui é para mostrar a vocês que a taxa de detecção de sífilis na gestação aumentou de 1% para 6% em 2022. Se trata, talvez, de um dos maiores problemas de saúde pública que temos atualmente, com a sífilis congênita passando de 3 para 22 por mil nascidos vivos, uma situação que merece muita atenção é, do sistema de saúde. Por que, que isso acontece? Porque, apesar da testagem, o tratamento adequado só ocorre em 25% das mulheres. E no HIV, as coisas não se modificaram, mas vale a pena mostrar que 40% das mulheres é, que engravidam fazem o diagnóstico de HIV durante a gestação ou durante o parto. A atenção obstétrica, neonatal e parto. Aborto e Nascimento, a gente tem hoje uma imensa cobertura de atenção pré-natal. Realmente, nessa década, aumentou ainda mais o número adequado de consultas para a idade gestacional, mas aqui, dando um foco no Rio de Janeiro, e podemos usar como exemplo nós vemos que quando a gente inclui todos os critérios de adequação da assistência pré-natal, que é fazer tudo isso, dois exames, vacina, suplementação, nós quase não temos pré-natal adequado, motivo pelo qual vamos ter tantos problemas depois é, no momento do parto. A menor adequação também está ligada a mulheres jovens, pretas, multíparas, sem companheiro, sem trabalho remunerado. E que estão no norte e nordeste do país. Nós aumentamos nesses 10 anos a taxa de cesariana e o desejo pela cesariana, principalmente no SUS, porque vários estados adotaram o critério, fizeram leis estaduais que a mulher pode pedir, ou tem direito de pedir, uma cesariana. E as intervenções. As boas práticas na atenção ao parto melhoraram muito no país, entretanto, nós não temos nenhuma mudança na oferta de analgesia peridural que poderia tirar algumas mulheres do desejo da cesariana, porque a grande questão é o medo da dor do parto. Da, nos é, resultados, nós não mexemos em nada, até pioramos algumas coisas em 10 anos. Aumentamos de 1, de 1 para 1,8% por mil a. a... Por cento, desculpe, a ocorrência de niermice materno nas mulheres, sendo maior em mulheres pretas e mulheres de baixa escolaridade. Nas crianças, crianças em UTI, nós continuamos tendo na mesma frequência comum em mulheres brancas e escolarizadas por causa das cesarianas. E a prematuridade e, e o baixo peso ao nascer, nós temos as duas coisas maiores em mulheres de baixa escolaridade. Nós não mexemos nesses indicadores em nada, melhoramos nos últimos dez anos. Câncer é uma outra questão importante. Nós temos também um rastreamento do câncer de útero, o teste de papa nicolau, que vem aumentando ao longo dos anos. Entretanto, a taxa de mortalidade do Brasil por câncer de colo de útero não se altera. Nós temos aqui quase a manutenção das taxas no mesmo nível, sendo que a região norte tem esse desenho em vermelho. Isso porque o diagnóstico, a identificação dos casos, acontece no estágio 2, é, 3 e 4, mais da metade deles. Então, a saúde mental é uma área pouco estudada nas mulheres. O que nós temos é mais sobre a saúde no puerpério, a saúde mental no puerpério. A gente viu que bebi, fumar e ingerir bebidas alcoólicas, ter muitos filhos e não querer aquela gravidez se associam com a, a depressão no pós-parto. A mulher negra, as desigualdades de raça e cor na assistência obstétrica se iniciam no pré-natal, se mantém no parto e se estendem ao longo do puerpério, a mesma coisa para a mulher indígena. Mulheres em situação de prisão é uma situação ainda maior, de maior vulnerabilidade. Nos estudos que fizemos, encontramos que a depressão pós-parto acometia 50% delas e. Estava associado à frequência elevadíssima de fumar e beber bebidas alcoólicas e usar drogas ilícitas durante a gestação. Então, um dos itens muito colocados também no programa é a participação social. As mulheres é que têm que fazer isso, a participação social no SUS, mas nós, profissionais de saúde, devemos interagir e integrar com o movimento de mulheres valorizar as demandas delas nas ouvidorias e nos serviços de saúde ou maternidades, estimular a participação dela nos conselhos de saúde, fortalecer a necessidade de investigação sobre as mulheres e as suas demandas. Esses desafios é, são enormes e o SUS melhora tanto mais quanto maior for a participação dos usuários no seu interior. Então Finalizando assim a minha colocação, eu digo que no, houve uma grande ampliação no acesso ao diagnóstico dos problemas de saúde, mas não se avançou devidamente na resolução deles. Lembrando os exemplos mostrados estão aí no, no slide, quem quiser consultar e muitos outros. Isso demanda do nosso Instituto Nacional. De saúde da mulher, criança e adolescente, manter o excelente trabalho que vem desenvolvendo na formação de pessoal do SUS, mas focar nos problemas que temos mantido sem solução ao longo desses anos, visando um aumento de efetividade do nosso sistema de saúde. O tema comum que mantém os nossos indicadores tão precários são as iniquidades também, regionais, sociais e étnicas, que se repetem em todas as análises que façamos. Nós não podemos, na saúde, solucioná-las no nível da sociedade, mas podemos atenuá-las, buscando soluções integradas com outras áreas de governo. E no atendimento direto à população, o comportamento e as atitudes dos profissionais de saúde devem se pautar pelo entendimento que a saúde é um direito fundamental das mulheres. Responder às suas dúvidas, informá-las sobre o que estão fazendo com elas, respeitar a privacidade, pedir autorização para abordar o corpo da mulher, usar tecnologias apropriadas e cientificamente comprovadas. Demonstrar acolhimento, empatia e compaixão é o que temos que fazer. Esse é o exercício da democracia que nos cabe na saúde. É importante também entender que o exercício da democracia como um direito precisa ser praticado nas nossas instituições. Posso terminar? Tenho um, um minuto. Nas nossas instituições, ser vivida internamente, é, os trabalhadores. Precisam participar nas decisões do local de trabalho. Essa condição é de aprendizado para ele praticar com a usuária do serviço de saúde. São grandes as barreiras de comunicação entre diferentes culturas e grupos sociais, mas se não criarmos vínculos, não tivermos uma adesão adequa não teremos uma adesão adequada nem ao pré natal nem ao tratamento de sífilis e HIV e nem nenhuma a nenhuma das nossas recomendações outra grande tarefa para o nosso instituto é trabalhar essas questões na formação do pessoal do SUS fica também comentado que é preciso rever o país, esse projeto aí de política porque existem grupos que não estão contemplados ainda por exemplo, as mulheres inférteis não está contemplado aí também a população LGBT e nem tão pouco está aí contempladas migrantes. Então, eu desejo muitos anos de vida ao nosso querido instituto. Muita força e união para ajudar o SUS a tratar cada vez melhor e com resolutividade e equidade as necessidades de saúde das mulheres adolescentes e crianças do nosso país. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Maria do Carmo Leal. Eu vou passar a palavra à doutora Andreia Zim para ela... É... Chamar o próximo palestrante. Por favor, Andréia. Isso. Muito obrigada. É, eu chamo, então, com muito prazer, o professor Marcos Antônio Barbieri, que vai nos falar, tem um título muito bonito: A Criança é o Pai do Homem Investindo na Saúde, Adolescentes e Jovens para o Presente e o Futuro. Quanto o professor Barbieri se coloca, ele é professor da Faculdade de Medicina da USP de Ribeirão Preto. É, bom dia a todos, boa tarde já. Eu espero é, falar no tempo exigido. E como as primeiras duas, dois minutos é, da Duca, que ela falou, eu faço as palavras dela como minha para ganhar dois minutos. E, falar bonito como ela falou, não é? então é, eu queria dizer que de repente é, nós é, descobrimos muitas coisas na a partir dos anos 60, quando a gente iniciava a, a universidade. Quando eu falo nós, eu estou fazendo uma homenagem ao meu grande amigo, companheiro. E colega de estudo, Sérgio Aruca. É, eu acho que sempre que se falar aqui do IFF da Fiocruz, o nome dele precisa ser lembrado. Nós voltamos a nos encontrar em 1987. Ele tinha convidado minha esposa Marisa para fazer organizar um, um curso técnico na, na Fiocruz, que ele estava começando como presidente e nós é, iniciamos um novo processo para logo em seguida a, a ter sido feito a construção do que foi a oitava conferência que criou essa beleza que é o SUS nenhum país do mundo exceção a Inglaterra tem um sistema tão amplo e bom como o nosso então por isso eu queria começar com essas palavras mas dizer que no passar do tempo ficou caindo em cima de minha cabeça que eu sou o cara que tem que falar que a criança é o pai do homem, não é? Eu começo aí é, mostrando a vocês um singelo poema do William Wordsworth. Que viveu de 1770 a 1850, em 1852 ele escreveu O Arco-Íris. E no Arco-Íris ele coloca uma frase central do que nós vamos falar. De repente ele está discutindo quando ele vai morrer, como é que ele vai morrer, e ele coloca: The child is the father of the man. A criança é o pai do homem. E é disso que nós vamos nos dedicar. Historicamente, em 1905, aparece um trabalho onde aparece a seguinte frase, uma verdade que nós já percebemos, se nós devemos adequar o homem ao seu ambiente, nós temos que começar pela criança, portanto, a criança é o pai do homem. Beleza? Mackenzie, em 1905, de Edimbrá. Como essa afirmação indica, a opinião médica contemporânea começou a enfatizar a importância da saúde da criança e sua relação com o adulto. Quando eu estava começando medicina, ainda tinha um discurso de que podia enfiar agulha na cabeça das crianças, porque elas não sentiam dor. Então não tinha problema. Veja, e isso aí não é tão longe assim, apesar de eu ter passado já dos 80 anos. E assim. Foi somente por volta dos anos 30 que os epidemiologistas, do qual eu faço parte, começaram a dedicar séria atenção ao papel dos fatores operantes na infância precoce em determinar o padrão cronológico da mortalidade do adulto. Sendo assim, nós chegamos, então, a um cenário, em geral, inesperado que cada geração, após a idade de cinco anos, Parece carregar consigo a mesma mortalidade relativa por toda a vida, mesmo se considerarmos ideias avançadas. A análise estatística se comporta como se a expectativa de vida, olhem bem, fosse determinada pelas condições que existiam durante os primeiros anos de vida da criança, isto é, até cinco anos geralmente. E aí nós damos um salto para explicar um pouco essa questão, que vamos falar com a fome holandesa que ocorreu durante a Segunda Guerra, foi que mais de 300 jovens, 300 mil jovens uh, holandeses que foram expostos à fome holandesa de 1944 a 45, examinados ao ingressar no exército. Quem eram eles? Eram as suas mães e eles estavam a nascer. Então o que, que aconteceu? Que foi visto? Se expostos à fome durante o trimestre da gestação, o último trimestre, e os primeiros é, meses de vida, o grupo praticamente não apresenta obesos. Eu estou apresentando para vocês a obesidade que se inclui em todas as doenças que Maria do Carmo começou falando. Esta está sendo a maior para nós hoje. Mas, se expostos à fome na primeira metade da gestação, apresentavam altos níveis de obesidade. Então, começamos por aí. A criança é o pai do homem. Destaco os estudos que mostram que a gênese anatômica, bioquímica, epidemiológica, nutricional, genética e clínica da estereosclerose está na infância. É, moleque, quem falou isso? E aí nós entramos na modernidade, vamos dizer assim, a partir dos anos 40, que começa a aparecer essa sigla do Dorland, né? Origem desenvolvimentista em português, da saúde e da doença. E aqui eu estou trazendo a fotografia de dois ícones. E eu trabalhei um pouco com os dois, com o, o Tanner eu fiquei um ano e meio, é, que discutiram na sua vida a importância do, da, da trilha de acompanhar o, o curso da vida, né, que podia ter um programa, como colocou o Barker e o, e o Drake, como colocou a uh, uh, Tanner, e as consequências, a longo tempo, da, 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 do, da, da alimentação precoce. Então... Condições adversas intrauterinas durante a infância aumentam o risco de doenças cardiovasculares. O peso ao nascer mais as condições ambientais da infância aumentam o risco de doenças cardiovasculares. E nós vamos ver um estudo de Hertfordshire por Barker, na Inglaterra. Esse estudo do Barker ficou clássico, é do final dos anos 80. Que ele publica no, no Lancet, e, a, e que ele mostra a razão de chance para a síndrome metabólica de acordo com o peso de nascimento de 407 homens nascidos em Hertfordshire, e ajustado para o IMC do adulto. E notem vocês, só um pouquinho, dá uma voltadinha rápido, eu sei que está certo, vocês olharem a, a distribuição, então, quanto maior. Menor o nenê à esquerda, ele vai ter mais chance da síndrome depois, e se tiver excesso de comida. E quanto maior vai sendo o peso, aqui está em pounds, ele vai ter menor é, um odds ratio menor. A seguinte, por favor. Então, o baixo peso ao nascer e a nutrição farta levam a um aumento de sobrepeso quando adulto. E os maiores riscos de diabetes tipo 2 e de doença cardíaca. Eu queria, então, dizer: nesse ponto, nós vamos tentar enxergar que o conjunto de, de nascer pequeno e de comer muito na vida vai levar ao desenvolvimento de obesidade a partir já do início da adolescência e no adulto jovem, levando mais para frente. Isso é que nós encontramos. Em vários estudos nossos, inclusive na literatura internacional. Então, aí eu tenho ah, que o Dohrad, que nós estamos apresentando, eu sei que não é novo, mas só para dizer que era, há 10 anos, uma nova área do conhecimento biomédico relacionada à determinação de novas pontes de causalidade entre agravos ocorridos em fases precoce do desenvolvimento e o surgimento de doenças crônicas ao longo da vida. Então, aí nós temos uma foto de uma revista americana, o Time, mostrando sobre essa questão que nós estamos acabando de falar. É uma foto bonita. E aí temos, ela foi candidata a presidente, perdeu, né? mas ela levantou uma questão central. Um pouco antes, ela era, ela era ministra de saúde lá, e ela levantou uma questão que era a questão dos primeiros mil dias. É? Então dá dois anos e pouquinho de vida da criança, do nascimento a dois anos. Que esse pedaço da vida, né? Ele é importante para o desenvolvimento depois da para frente, se ele como que ele é construído nesse momento. Se nós lembrarmos, tem duas coisas afetando os primeiros mil dias agora. Primeiro, o excesso de cesariana não necessária. Não é? E o desmame precoce, não necessário. E isto levando a uma alteração do desenvolvimento nos primeiros mil dias, que vão levar isso para frente na construção da saúde e da vida de nós humanos. A seguinte, por favor. Então, estudos epidemiológicos em diferentes partes do mundo relacionam, relacionam a influência de determinados fatores ambientais no início da vida com alterações na expressão da carga genética, determinando um padrão de saúde doença peculiar, modificado. Igualmente, estudos clínicos e pré-clínicos apontam para a mesma direção, sugerindo uma forte associação entre agravos ambientais ocorridos na vida fetal ou nas fases iniciais da vida extruterina e o surgimento de doenças crônicas ao longo da vida. Só para lembrar uma coisinha aqui, depois eu vou ver. A cesariana no país é o maior número no mundo. É o país que mais faz cesárea. E a minha cidade faz mais ainda que a Ribeirão Preto, que tem uma formação científica enorme lá com a faculdade de medicina do qual eu me formei e ainda trabalho lá. Então, eu, eu, eu entendo que os estudos clínicos aumentam isso aí, mas... Esses achados apontam para novas pontes de causalidade, inferindo a possibilidade da construção precoce de ajustes metabólicos determinantes de despejo mórbidos ao longo da vida. Isso é muito preocupante. Então, nós vamos mostrar aqui agora alguns resultados de estudos nessa linha, produzidos pelo nosso grupo com as coortes de Ribeirão Preto e São Luís, no Maranhão. Coortes, não sei se todo mundo tem consciência do que é, são estudos que trabalham um conjunto, no caso aqui, de humanos, de um período e acompanha. Então, nós pegamos é, todos os nascimentos, por exemplo, de 78, 79 em Ribeirão, estamos acompanhando até hoje. Então, podemos estudar ao longo da vida todas essas mudanças. São Luís está fazendo uma a partir de 87, e Pelotas tem a partir de 82... Só que nós temos três pelotas, quatro em São Luís, dois acompanhamentos, duas cores três em Ribeirão e quatro em Pelotas. E está produzindo importantes achados para a nossa luta, principalmente agora, nesse momento, do excesso de, de, de cesárea e da questão da obesidade. E a obesidade, inclusive, ligada a ações epigenéticas com o nascimento precoce e o baixo peso ao nascer, não é? Então aqui eu eu acho que está muito longe lá para vocês e para mim é, é uma análise que nós fizemos. Eu vou falar rapidamente. Quem é, nasceu não restrito e, e era não tinha sobrepeso é, na idade escolar foi estava muito melhor a sua situação de saúde do que por exemplo quem nasceu restrito e tinha sobrepeso na idade uh, escolar. Então, eu vou, porque está meio difícil de ver lá, mas aqui está vendo bem, agora que eu vi. Então, dá para falar direitinho. Ó. Assim, o, o primeiro contra o quarto grupo, dá para ver a grande diferença olhando o coeficiente beta e vendo o intervalo de confiança, de 95% de, confiança, de, de intervalo. Por favor, esse essa aqui está difícil, não está. Então, aqui nós estamos tá mostrando que as os homens e mulheres, na, nesse quadrinho azul, e depois separados é, por proteína e, carbo, e, ra, e razão pro, uh, carboidrato-proteína. E dá para mostrar que as mulheres acabam tendo, em torno dos anos de 23 anos, já uma maior porcentagem de razão carboidrato-proteína. Uma razão mostrando que elas têm mais obesidade... Ao, ao lado do excesso de carboidratos. A seguinte, por favor. Obrigado. Então, aqui, para mostrar a vocês como é que está o aumento das taxas mundiais de cesariana. Paralelamente, o aumento das taxas de obesidade. Então, dá para ver que tem uma razão forte entre fazer é, cesárea e ficar obeso. Pelo menos... Até nós acompanhamos aos 37 anos. Depois, acaba ficando mais gente ficando obesa, independente de ter nascido por cesárea. Então, não é a cesárea que é causa específica de obesidade, mas ela é um componente mediador importante na construção de um país obeso, de uma, de uma situação humana obesa. E assim, eu queria mostrar que. É, no estudo nosso aos 23 25 anos das crianças dos adultos jovens né, acompanhada desde o nascimento nós vimos que é, a cesariana teve um, uma razão de prevalência de 1.46 quando não ajustada mas quando ajustada por várias coisas como peso ao nascer sexo atividade física enfim várias alterações que também compõem a construção a, cesá a cesárea ajustada tem 1,58 né, é, a mais, com um intervalo de confiança importante e com P de 0,001. Seguinte, Então, o, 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 o aumento da cesariana e, a, e a, da, do índice de massa é, corporal nas crianças de duas coortes, de distintas razões socioeconômicas no Brasil, isto é, Ribeirão Preto e São Luís, por favor. É, eu vou ver que, dependendo do tipo de parto, com o desajustado ajustado para a obesidade, de acordo, de acordo com o tipo de parto. Em Ribeirão e São Luís, são duas cidades, do ponto de vista social, tudo muito diferentes. E quando eu vou olhar a razão do tipo de parto vaginal contra a cesárea. Em Ribeirão Preto dá um odds altíssimo, 1,72. Em São Luís, não dá, mas não fica, ainda está escapando. Mas a hora que eu, por favor, na hora que eu vou ver é, corrigido né, a, a, as duas cidades, então dá para perceber que o tipo de parto em Ribeirão tem forte aumento ligado às questões da cesariana, e São Luís também consegue fazer isso. Então está pegando populações inclusive de diferentes estratos sociais e geográficos do nosso país e do mundo. Então, dessa maneira, nós vamos mostrar um artigo que foi nós fizemos mostrando a relação da aumento da adiposidade e, a, e da idade adulta e, no, e a hipertensão. Então, a gente vai ver que a hipertensão sistólica e diastólica elas têm é, agora que ajusta o modelo. Uma alteração de risco provocado, como base de possíveis causalidades, a idade ao nascer, aliás, o MC ao nascer, o IMC na idade escolar, o MC na vida adulta, o comprimento ao nascer, então, várias coisas, inclui na histórica e na diastólica, provocando um aumento. Então, um grande problema nosso hoje as doenças cardiovasculares e principalmente, por favor, a pressão arterial, a hipertensão. Ela hoje é um dos martírios da nossa população, a hipertensão. E a maioria dos homens, não das mulheres, são hipertensos, não sabem que são e continuam fumando bastante e tomando bastante álcool. Não é? Isso ajuda bastante assim a gente né, melhorar a hipertensão é? como número maior ainda. Então, então um, um menor IMC ao nascer e maior ganho de altura entre nascimento e idade escolar e maior ganho de IMC durante a segunda década de vida, foram associados com a hipertensão arterial na vida adulta. Então, veja como a criança é o pai do homem. Não é? Tá vendo? Parece que está brincando com a poesia lá, mas a criança é o pai do homem. O IMC e a altura também foram preditores de pressão arterial, sistólica e diastólica. E esses achados confirmam que prevenção de hipertensão necessita de uma abordagem ao longo da vida. Eu acho que eu ainda tenho um tempinho e está fechando. Deixa eu passar dois segundos. É, não apenas o Oswald foi metaforicamente visionário em relação a esse tema que nós mostramos, The Child, A Criança é o Pai do Homem, como também foi Milton, outro poeta mais antigo ainda, que mostrou que a, a juventude mostra o homem como amanhã mostra o dia. Muito obrigado. O correr da vida, eu queria falar isso, só isso, embrulha tudo. A vida é assim, esquenta, esfria, Aperta e daí afrouxa. Sossega. Depois desinquieta. O que ela quer da gente é coragem. Guimarães Rosa. Muito obrigado. Dando prosseguimento, eu gostaria de chamar o professor Luiz Teixeira, da Casa de Oswaldo Cruz, da Fundação Oswaldo Cruz e também do nosso Instituto, para proferir a conferência Cuidado, História e Memórias Marcos e Conceitos. Aqui. É assim mesmo? Pra Bom. Boa tarde a todos, a todas, ou como a gente dizia lá no seminário que eu estava pela manhã, a todos, a todas e a todos é um grande prazer estar aqui. A primeira coisa que eu quero fazer é agradecer muitíssimo assim a possibilidade de estar aqui, assim em especial agradecer as pessoas do Instituto Fernando Figueira, ao Tom, a toda o conselho diretor. Por ter me colocado nesse projeto. Eu, há uma década, trabalho também no Instituto Fernando Figueira. Como a Andrea falou, eu vim da casa de Oswaldo Cruz, onde entrei há 36 anos atrás, e também trabalho no Instituto Fernando Figueira com diversos aspectos relacionados à saúde da mulher. E fiquei extremamente feliz ao ser convidado para compor esse projeto do seminário. Assim, Estar no Instituto Fernando Figueira, para uma pessoa que vem de uma área próxima, mas não dentro da saúde é uma coisa de, um, de tão interessante que é difícil de dizer. Para dar uma ideia, eu vou tomar as palavras do, do, do também acadêmico Temporão. Que uma vez eu conversando com ele, ele me falou: "Luiz, você não sabe o que é trabalhar no Inca. Assim, quem trabalha na, na Fiocruz não tem ideia do que é você entrar pelos portões do Inca e ver as pessoas e saber que você está trabalhando com essa finalidade." Quando a gente trabalha numa instituição voltada para cuidados com crianças com casos crônicos e complexos, e vê na entrada daquela, dessa instituição as crianças chegando lá acompanhadas dos seus pais e mães, em especial pessoas com algumas dificuldades financeiras que procuram o um Instituto por ser uma instituição pública de referência, vê uma realidade que, ao ser mostrada de forma histórica, parece bastante filtrada mas que quando se apresenta na nossa frente mostra um caminho que para chegar ali foi um caminho muito complexo e é esse caminho que possibilita o Instituto ser como é e a meu ver chegar a esse centenário de uma forma tão bacana e é um, para mim é, de novo falando é, é o sentido de agradecimento é o principal por participar desse projeto bom vamos lá primeiro é, também agradecendo a Duca, que ela começou o, o meu trabalho explicando um pouco sobre o, a, a, o crescimento, o surgimento do Instituto lá na década de 20. Assim, na verdade, ela tem, é, como ela disse, o Instituto surge lá primeiro como a partir de uma de uma ordem financeira dada pelo governo para a criação de uma instituição que dois anos depois se transforma no Instituto Fernando Figueira. Mas antes de falar nisso eu gostaria de falar um pouquinho sobre o que eu acho central desse argumento do Instituto. Que diz respeito, para mim, o que que essa história, essa história de 100 anos representa? E esse esse isso que eu escrevi aí, que eu hoje eu escreveria de outra forma, de hospital a Instituto Nacional, uma trajetória de sinergia, mas eu não escreveria mais tensão. Eu escreveria uma história de sinergia e tensionamentos. E é isso que eu quero explicar. Por que sinergia? De novo, voltando a esse belo seminário que eu assisti desde a segunda-feira até hoje, o que a gente percebe na história do Instituto Fernandes Figueira é um processo longo, forte, de aproximação de diversas áreas da saúde da mulher e da criança, de diversas áreas da medicina, diversas subespecialidades, de uma forma totalmente sinérgica que conseguem mudar o Instituto. Áreas que... Surgem de formas independentes, tanto dentro do Instituto, algumas fora do Instituto, possibilitam, através de grandes aproximações, a gente ter uma instituição que cumpre e se torna referência em vários aspectos. É a neonatologia se apropriando da, do, da, da, do desenvolvimento. Pediatria é a, pedi a pediatria se relacionando às questões relacionadas à cirurgia pediátrica, possibilitando o desenvolvimento dessa neonatologia. É a genética, posteriormente, a partir dos estudos também relacionados à patologia, se ampliando. É todo esse processo sinérgico voltado para a saúde da mulher e da criança que faz com que a gente tenha uma instituição com essa amplitude, com esse sucesso. E outro, a outra questão. Que eu escrevi tensão e hoje digo tensionamento, diz respeito a uma questão que está lá na origem do Instituto também, que é a questão relacionada a ser uma instituição de assistência, a ser um hospital, ou a ser uma instituição que é muito mais do que isso uma instituição que cria normas a nível nacional, que se torna referência a vários aspectos, que ultrapassam muitos muros do Instituto, que hoje já está. Praticamente institucionalizada e estabilizada, tendo o Instituto como um Instituto Nacional da Criança, da Mulher e do Adolescente. Mas desde o início, quando criado lá em 22 assim, é, lá em 24 a partir do, do uma, do uma de uma assinatura do, do então presidente Arthur Bernardes, a ideia de ser muito mais do hospital ela começa a se ampliar e ela se faz presente em diversos momentos. Deixa eu falar um pouco mais explicadamente sobre isso. Bom, nas últimas décadas do século XIX, assim, a gente vê principalmente o surgimento das especialidades em medicina, tanto a pediatria, a ginecologia é, e outras especialidades começam a surgir à medida que o desenvolvimento da medicina, o desenvolvimento técnico e dos, e dos conhecimentos se fazem presentes. No Brasil em especial nas grandes cidades, e o meu exemplo aqui vai para o Rio de Janeiro. A gente, no início do século XX, está passando por um processo de grandes transformações sociais, como disse a Duca ainda há pouco, e também de grandes transformações na área de saúde. Ultrapassado os momentos piores das grandes epidemias, como as epidemias de febre amarela e peste bubônica e outras que afetavam o Rio, cada vez mais a gente vê um desenvolvimento tanto da saúde pública em instituições. É, como o Instituto Oswaldo Cruz da época, como também no âmbito da saúde privada, voltado mais para as especialidades. E nesse processo a gente vê é, cada vez mais uma preocupação se colocar, que é a preocupação da medicina tanto com mulheres como com crianças. A preocupação da medicina nesse período, a preocupação dos saberes médicos, muito se relaciona a uma questão muito séria do Brasil que vem desde a colônia, que é o problema da alimentação infantil. O problema do aleitamento, o problema da mortalidade de crianças, principalmente por infecções gastrointestinais, ela recorre por toda a fase colonial e imperial do Brasil, e nesse momento, cada vez mais, ela é tematizada. De forma semelhante, desde o final do século XIX, as mulheres passam cada mais, vez mais a serem vistas pela medicina, com o desenvolvimento tanto dos aspectos relacionados a. a ginecologia e obstetrícia e também a aproximação dos médicos numa sociedade muito mais ou menos patriarcal que possibilita a aproximação de médicos e de mulheres nesse processo assim lá no início do século XX assim cada vez mais as questões de saúde passam a ser tematizadas por pediatras a questão é, da saúde das nossas crianças passa a ser uma questão completamente é, central tanto no nível da medicina como no nível legal como no nível judicial também relacionada a preocupação com menores infratores e outras é, outras questões e cada vez mais a gente vê a preocupação mais científica de tratar essa questão se a própria os próprios pediatras então tendo o um povo filho e, e logo em seguida é, Fernandes Figueira à frente eles são é, fortemente é, têm uma atuação forte em pensar como pensar essa alimentação da criança, como pensar esse cuidado com a criança de uma forma científica, pautado no conhecimento científico. Uma, uma um exemplo desse desse processo é o surgimento no final do século é, 19 do, da, da, do instituto liderado por Moncorvo Filho, que é voltado para cuidado com crianças e posteriormente o surgimento do do Hospital Abrigo Arthur Bernardi, que viria a ser o instituto, o instituto Fernandes Figueira. É nesse processo que, lá na década de 20, também tendo como pano de fundo as preocupações com o futuro do Brasil, características relacionadas à eugenia e higiene, fazem com que, na década de 20, surja, seja criado, a partir da atuação de Fernandes Figueira, o um Instituto que posteriormente levaria seu nome. E aí vale um pequeno parêntese pensar nesse personagem que hoje é também vale a pena ser exaltado que é Fernandes Figueira que um dos principais assim preocupações e objetivos de Fernandes Figueira era esse de levar as a conhecimento científico às mães a idade, a ideia de uma maternidade científica a ideia de você ajudar as mães a criar seus filhos principalmente menores a partir dos dados da ciência estava muito colocado no trabalho de Fernandes Figueira em particular num livro que ele cria que é que se relaciona a uma divulgação de saúde criança e ciência para as mães. Então esse processo, esse pano de fundo que dá origem ao surgimento do Instituto Fernandes Figueira que a gente a gente tem como como tema. E, que, que, e para nós assim, o Instituto Fernando Figueira que hoje se caracteriza como um instituto nesses 100 anos assim, se a gente for pensar essa trajetória como que a, gente, a gente pode é, dividir essa trajetória? Assim, nos primeiros momentos do Instituto, ele é fundado, ele tem a liberação para sua criação em 1924, não, sabe, não sabemos exatamente o que, que foi construído e não. Em 1926, é, ele é, o, o, é oficialmente é, criado, né? ele, ele é oficialmente inaugurado, e a partir de então ele passa por diversas. É, momentos de facilidades e dificuldades. No momento onde o Brasil passa por uma crise econômica grande, o Instituto vai passar, em especial a partir de 1928, com a morte de Fernando de Figueira, a, por momentos de fechamentos sucessivos, de reabertura e de grandes dificuldades. Nesse período, assim, cada vez mais o Instituto se caracteriza como um um local de um hospital pediátrico que tem na divulgação de ciência na, na divulgação do conhecimento sobre maternidade seus principais aspectos por exemplo o a, a ideia de colocar junto o alojamento conjunto de mães e crianças é uma das principais características a utilização de enfermeiras a utilização de parteiras para junto com essas mães ajudarem no parto e a, e a e a preocupação com a alimentação dessas crianças está no centro desse processo. E aí vale a gente fazer uma pautazinha para entender um pouco a questão da localização física daquele instituto. O instituto está lá, entre o Flamengo e o Botafogo, num prédio é, super bonito. Super bonito é um pouco de exagero meu. Num prédio bacana. Assim, é, quem, quem foi criado no campus da Fiocruz pô, fala que é bacana não super bonito mas num prédio extremamente é grande que ele surge, ele é criado como um hotel lá em 1922 para exposição é do centenário esse hotel é depois ele, ele passa as mãos da prefeitura e depois é recolocado para o governo federal para ser o Instituto Fernandes Figueira para mim o que é, que é importante falar desse desse hotel duas coisas são centrais na parte de trás do hotel, onde passa a funcionar o Instituto Fernandes Figueiredo em 22, ele depois é, é, passa por obras e depois ele é, é desconstruído, jogado ao chão e reconstruído de uma forma mais adequada para abrigar um hospital entre 1942 e 1947. Mas para nós o importante é a proximidade com algumas outras instituições que ele cria, em especial a proximidade com a escola de enfermagem que funcionava no prédio do antigo hospital. Aquele prédio que hoje é, faz parte da UFRJ, ele, é o um centro cultural da UFRJ, ele abrigava a escola de enfermagem. Por que, que isso é importante para mim? Pelo argumento que eu estava falando com vocês no início: a proximidade de outras instituições, a ideia de trabalhar conjunto, a ideia de você ter uma sinergia entre as atividades faz com que isso seja de grande importância para o instituto. É no, as enfermeiras formadas no. No, na escola de enfermagem, ali na frente, passam a trabalhar durante muito tempo no Instituto e também a participar dos cursos do Instituto. Outro aspecto central de proximidade, menos é, específica, menos estrutural, mas também muito importante, é com a Academia Brasileira de Pediatria. O, o Instituto passa durante muito tempo. A abrigar a, a, a Academia Brasileira de Pediatria, e é lá que se dão as reuniões e também os aspectos muito de, de cursos, de formação. Esse processo permite cada vez mais uma ampliação do Instituto no campo da pediatria, através da aproximação com os principais luminares desse período, desse, desse tema. E outra outra questão também do campus importante de proximidade, muito mais recente, diz respeito. Ao Instituto Fernandes Figueiredo, durante muito tempo, abrigar a secretaria e diversos cursos da Escola Nacional de Saúde Pública. A Escola Nacional de Saúde Pública, que hoje funciona lá no campus de Manguinhos, ela só passa a ter essa sede na década de 50. Antes disso, as aulas da Sociedade. Desculpa, as aulas da Escola Nacional de Saúde Pública eram pulverizadas em vários institutos. Principalmente no Instituto Fernandes Figueira, onde funcionava a Secretaria da, da, da Escola Nacional. Esse processo de proximidade institucional foi de grande importância para o desenvolvimento do Instituto. Mas voltando a esse desenvolvimento, como eu estava falando para vocês, assim, na década de 30, assim, é, as dificuldades da instituição. Foi muito grande. Depois da, da, da morte de Fernandes Figueira e o processo seguinte, o Instituto fechou durante algum tempo e ele só vai ter um maior é, desenvolvimento, em especial na década de 40. E esse processo se relaciona a uma mudança política no Brasil. Assim, na, é, Nos anos 30, embora o governo Getúlio Vargas tivesse grande interesse e como objetivo, o desenvolvimento de políticas maternalistas, de políticas para a infância, esse processo não saiu muito do papel. Na década de 40, período da, de uma grande mudança na saúde, que a gente chama de uma reforma relacionada à, à, à saúde pública, a gente chama de reforma Capanema, com a mudança do Ministério da Saúde, que deixa de ser o Ministério da Educação e Saúde Pública e passa para o Ministério da Educação a uma reforma que cria o Departamento Nacional de, da Criança. Esse departamento é uma demanda de várias personagens, de vários é, pediatras que tinham na ideia de ampliação do cuidado à infância a sua o seu principal objetivo. Tanto tanto Fernandes Figueira como Olímpio Olinto da, da Fonseca e outros foram Personagens muito importantes na formulação desse departamento, que tinha como uma das suas principais características pensar a atuação em relação à infância, não centrada somente na atuação médica, mas também numa atuação que ultrapassasse o campo puramente médico para assistência social, para assistência psicológica e para outros aspectos. É nesse período que o Instituto vai cada vez mais caminhar e se desenvolver. A partir de 1940, dentro do Departamento Nacional da Criança, o Instituto se, se se reforça e passa a ser uma das principais unidades desse departamento, como Centro Nacional de Cultura a ter uma voz em relação ao desenvolvimento infantil nas suas mais diversas características. No final da década de 40, o Instituto é, se transforma, passa a ser Assim, a uma ser uma das principais instituições, um dos principais hospitais pediátricos do Brasil, e se caracterizar como esse centro voltado tanto para a formação de pessoal, esse Instituto Nacional de Poericultura, como também para a elaboração de diversos cursos para busca de ampliação de políticas relacionadas à infância. É nesse, é nesse é esse processo que eu digo que está o grande tensionamento do, da instituição que perpassa por esses 100 anos. Se, por um lado, lá naquele prédio tinha um hospital, que era o antigo Hospital Arthur Bernardi, por outro lado, aquele prédio era, na verdade, o Instituto Nacional de Poericultura uma das instituições centrais relacionadas a esse Departamento Nacional da Criança que tinha como objetivo tanto a pesquisa e a formação de pessoas para o trabalho nessa instituição. Em 1947, dentro desse processo, é, após uma, alguns anos de funcionamento, que ele, ele volta a funcionar em 42, depois das reformas, o Instituto passa a ser chamado Instituto Fernandes Figueiredo Em homenagem ao seu fundador, o Instituto ganha o seu nome. Mais uma vez, ele entra numa grande reforma. Essa bota abaixo o, o prédio central, onde hoje é o prédio do hospital, reconstrói um prédio um prédio mais adequado no seu lugar e cria o um prédio ao lado do hotel, que é aquele prédio que está ali no, colocado no slide, que é, é o prédio de entrada do Instituto. A partir desse período, o Instituto passa a contar com uma estrutura muito mais é, adequada para sua atuação. É o um momento também de formação da, da maternidade no Instituto, que passa a ter um papel importante no hospital que estava mais voltado para o tratamento de crianças, agora, cada vez mais, ele se torna também o tratamento das mulheres a partir da maternidade. Em 1955, os serviços voltam para o prédio original e as, as, as instalações passam a abrigar a maternidade. Nesse momento, o Instituto se reorganiza e, cada vez mais, reforça seus campos, tanto da pediatria como da ginecologia e obstetrícia é desse período assim o surgimento de novos serviços e novos espaços como o Ambulatório de endocrinologia o serviço de genética médica criado por José Carlos Almeida o serviço de ginecologia opa isso quer dizer que acabou tem cinco minutos dois minutinhos então eu acho que eu me estendi demais na parte inicial mas eu quero, eu quero dar um pulo. Um pulo para. A gente está falando da década de 50, mas tem duas coisas que eu preciso falar rapidamente. Nos anos 70, o Instituto passa por uma grande modificação. Nesse período, ele é encampado, ele é vinculado, a, hoje, Fundação Oswaldo Cruz. Naquele momento, Fundação Instituto Oswaldo Cruz. Naquele momento, o Instituto saía de uma grande crise. O Instituto que era. Na, não era a instituição que a gente tem hoje, não era a fundação, mas era o Instituto Oswaldo Cruz, sua área de pesquisa. Tinha passado por uma situação horrível, que tinha sido o que a gente chama de massacre de Manguinhos. A gente estava no caminho, no, em meio à ditadura, e nesse momento, uma nova direção do Ministério resolve transformar Manguinhos numa, numa fundação. E reúne várias instituições em torno dessa fundação, entre elas o, institu o Instituto Fernandes Figueira os primeiros anos desse processo, passam sem grandes modificações para o Fernandes Figueira. Um período de muita crise, de muita perseguição política, a gente vê muitas dificuldades em relação ainda a essa vinculação O instituto que tem uma característica própria para uma, para uma instituição centenária no âmbito da pesquisa. Posteriormente, a gente teria uma mudança radical nesse processo. Se no início a gente percebe resistências, em menos de uma década, as possibilidades abertas de conectar a assistência a crianças e mães e crianças a trabalho de pesquisa faz com que, tanto para o Instituto Fernandes Figueira como para a Fundação Evaldo Cruz, o processo seja cada vez mais visto como um processo de sucesso e o um caminho para uma nova transformação no Instituto Fernandes Figueira. Essa transformação vai ter como base os anos 80, em especial o período a partir de 1985, no processo de redemocratização, no processo de uma nova direção da Fundação Oswaldo Cruz, no processo de chefes de unidade eleitos, onde é, o, o IFF passa a contar com a presença do, do pediatra Boechat, que passa a ser o, o diretor do Instituto Fernandes Figueira, e esse momento é de uma transformação radical no Instituto assim várias, é, vários campos que, que antes tem um, um, já começam a se apresentar com muito vigor passam a ser centrais na instituição e mostrar também a sua maior potencialidade para se transformar de um espaço de, de, de assistência em um, um instituto nacional eu, eu criei, coloquei aqui alguns deles mas não vou me alongar agora porque meu tempo acabou mas é importante pensar que a partir desse período o instituto se transforma e segue e caminha cada vez mais no processo que a gente espera voltar para pesquisar no, na, nesse próximo período de ampliação e de encaminhamento de uma instituição cada vez mais focada lá naquela coisa que eu falei no início numa tradição, numa busca, no um objetivo e no, numa missão de ser um instituto nacional. É, é, é... É isso que, eu, que o tempo me permite, mas estou se tiver tempo para pergunta. Vamos abrir agora para perguntas. Algum acadêmico quer fazer uso da palavra? Eu gostaria de começar dizendo do orgulho que eu tenho de ter esse simpósio hoje aqui, porque eu tive o prazer de orientar mestrado e doutorado de oito médicos vindos do IFF. É, tudo começou com a Olímpia Camboim Santos, que eu chamava, agora não posso mais chamar assim, que me chamava da minha gorda volátil, que ela desaparecia, é, mas ela foi fundamental para trazer uma, um número grande de médicos de excelente qualidade que trabalharam no meu laboratório, e isso sem falar da importância do Dr. Leonardo Azevedo é, na doença do meu filho. De modo que eu tenho o maior respeito, é um orgulho enorme para mim que esse simpósio esteja, esteja sendo feito hoje, enquanto eu estou na presidência. De modo que a a palavra está aberta. Eu gostaria que as pessoas se manifestassem quem quiser, por favor. Maurício, acadêmico Maurício Nunes Ibrahim. Senhora presidente, senhor secretário de, eh, acadêmicos convidados. Eh, tivemos aqui uma noite muito interessante, uma tarde muito interessante, com várias apresentações. Eh, me chamou muito a atenção a apresentação do doutor Barbieri. E eu queria lembrar que na década de 90, um nefrologista alemão, Eberhard Ritz, ele partiu de necrópsias de pacientes com hipertensão arterial e criou um conceito que para nós é muito caro hoje em dia, que é o conceito da glomerulopenia. Ele verificou que os indivíduos hipertensos tinham um número de glomérulos menor na fase adulta do que é, os não hipertensos. Isso nos fez, a literatura contribuiu com muita coisa, mostrando que na gestação, quer dizer, a carência proteica, a carência de ferro, uma série de situações, elas acabam culminando com um número menor de néfrons no indivíduo. Né? A glomerulopenia, durante a gestação, produz indivíduos com um número menor de glomelos, com reserva funcional menor e, com isso, na idade adulta, com disfunção renal e hipertensão arterial. Nós tivemos a oportunidade de fazer um estudo experimental com o um acadêmico Mandarim de Lacerda, que está aqui por aqui na casa, e nós fizemos um estudo interessante onde nós fizemos dieta hipersódica em animais e a prole ela cursava também com glomerulopenia. ou seja, tem vários fatores genéticos e epigenéticos que são capazes de interferir na programação da população, do número de néfrons e que impacta na idade adulta. Uma coisa que a gente também tem procurado estudar e entender é no caso das infecções por Zika vírus. Quer dizer, não só a microcefalia, mas a infecção da gestante por Zika também é potencialmente capaz de interferir no número de glomérulos e provocar na idade adulta repercussões importantes. Obrigado. Algum dos debatedores gostaria de falar, por favor? A doutora Maria Gomes quer fazer algum comentário? Boa, boa tarde, senhora presidente, senhores e senhoras acadêmicos e colegas dessa instituição é um comentário de reiterar um compromisso institucional com essa história com os avanços na nossa pós-graduação que podem responder às as, as provocações né que uma companheira de fiocruz nos faz os desafios dos pontos de vista biológicos da interseção Uh, com as políticas de proteção às mulheres e às crianças permanecem. Teremos mais um, uma sequência após o chá acadêmico, mas eu tenho certeza uh, que o Instituto Nacional de Saúde da Mulher, da Criança e do Adolescente reitera as, o seu compromisso com a saúde das mulheres, das crianças e dos adolescentes nesse país. Senhora Presidenta, Vossa Excelência foi de extrema felicidade, né, ao fazer da data de hoje uma homenagem né, extraordinária a esse Instituto Fernando Figueira, que é o berço, né, não apenas de uma excelente maternidade, mas para nós pediatras é a nossa Meca aqui no Rio de Janeiro. Eu fico muito feliz que a nossa casa tenha abraçado esta causa e preste essa justa homenagem a esse grande instituto, que é o Fernando de Figueira. Nossos conferencistas hoje foram muito felizes e ficou claro que o avanço da medicina a melhora do processo e do conhecimento da fisiopatologia, entretanto, desemboca numa situação em que permanecem as desigualdades. Não conseguimos, não é, Mudar os resultados. Isso é sem dúvida alguma um processo que não depende apenas de uma instituição, mas tem que ser um programa de governo. Conseguimos conhecer a fisiopatologia, conseguimos aprofundar o conhecimento das doenças, melhoramos o seu tratamento, mas permanecem as desigualdades, porque a nossa sociedade é muito díspare. Na apresentação de seus problemas. Por essa razão, é que, por mais que se estude a má nutrição materna, a má nutrição intrauterina, a má nutrição do recém-nascido, por mais esforços que se tenham no sentido de amenizar esse sofrimento do recém-nascido, do lactente jovem e da criança. Leva ele para o resto da sua vida uma chance perceptível e estatisticamente conhecida, por exemplo, de hipertensão arterial. Então, é preciso que haja um esforço conjunto de toda a sociedade para que as atenções voltadas à criança sejam globalizadas e não estejam apenas restrita a esses pequenos centros de excelência, mas que possam perpassar por toda a pediatria e que cheguem ao alcance de todos os pediatras desse imenso território brasileiro. Como fazer isso? Que política tem que ser estabelecida para que um pediatra do Nordeste Consiga estar, por exemplo, num dia como hoje, ouvindo uma conferência como essa, que mostra caminhos e busca soluções. Isto é programa de governo. Nossa Academia Nacional de Medicina tem, portanto, Excelência, a obrigação de partir para cima daqueles que são os gestores da nossa saúde e levar esses dados de uma forma concreta através de documentos, porque não é possível que fique aqui dentro deste cenário, que é um cenário de excelência, essas conversas. É preciso que isso extrapole essa casa e chegue ao conhecimento por exemplo do Ministério da Saúde, do Ministério da Educação, para que se possam realmente implementar políticas de atenção primária à criança e à mulher. Obrigado. Acadêmico Paulo Bus. Muito obrigado, presidente. Senhoras e senhores acadêmicos, audiência uh, que está nos acompanhando hoje, Tom, meu querido amigo, uh, também uh, tenho que registrar a, amiz a amizade que nos une e que nos fez trabalhar juntos aqui na organização desse evento, e também com a Andréia e com a Maria, uh, que trabalha na organização dos cadernos, né? De saúde global, diplomacia com o texto. O Fernandes Sigueira e a Maria Teresa Massai, o, o Fernandes Sigueira é, é uma das grandes instituições brasileiras. Né? Eu tive a honra de presidir a Fiocruz entre 2001 e 2009 e é, ter participado da criação do grande, hoje grandes, expressivíssimo, importantíssimo programa de pós-graduação em saúde da mulher, da criança e adolescente do Fernandes Sigueira. Um mestrado e um doutorado respeitadíssimos no mundo, né? não apenas no Brasil. Né? E o papel que o Fernando Figueira desempenha também na cooperação internacional da Fiocruz A África com a imensa uh, dificuldade que tem na saúde das crianças africanas aqui na América Latina, da mesma forma, o Fernando Figueira tem um papel expressivíssimo né? na formação de novos profissionais de saúde pública. Uh, ligada à, à pediatria, quer dizer, a dimensão da clínica com a dimensão coletiva, a dimensão da saúde pública, me parece essa a grande inovação que a gente sempre teve no Fernando Siqueira. Não é um instituto que se dedica apenas ao médico, ele tem a formação de pessoas na área de enfermagem, na área de fisioterapia, na área de serviço social, ou seja, é um instituto de fato, não é um hospital. Esse é o grande diferencial, a meu juízo, que o Instituto Fernandes Figueira tem. E eu tenho uma alegria enorme de ter participado de boa parte da história do Figueira, tendo feito um estágio mais de três meses, quando ainda estudante na minha velha Faculdade de, de, de Medicina em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, eu vi para o Rio de Janeiro, Fernandes Figueira, fazer três meses de estágio, mudou minha cabeça, com certeza. Né? Não só porque o Rio era lindíssimo na época, né? com a bossa nova, não sei o quê, porque eu sou dos velhinhos. Não é? Mas, por, por tudo que o Fernandes Figueira nos deu naquele momento, trabalhei junto com o Hélio De Martino é? no, no Jornal da pedi de Pediatria. O Hélio dirigiu o Jornal de Pediatria da Sociedade Brasileira de Pediatria. Eu revisava, que era assim, vinha impresso aquela coisa antiga, é? depois ia para o offset. Não é? E o Jornal de Pediatria da Academia, da Sociedade, era feito no Fernandes Figueira. Com L. De Martino, né? e o Dr. Paulo Busco corrigindo as provas ali, não sei que, quê, tira uma virgulinha com a caneta. Era uma, mas é, a história da pediatria brasileira está ligada a esse instituto, definitivamente. Não só porque ele está fazendo 100 anos, mas pela contribuição que o instituto deu. E não deu só, quero insistir nisso, né? a, formação, a vamos dizer, assistência às crianças. Que é muito importante. Assistência às mulheres, assistência às adolescentes, mas as inovações que ele produziu, o número enorme de pediatras, obstetras e outros profissionais que passaram pelas, pelos corredores, leitos, uh, uh, quarto dos, dos plantonistas para dormir, né? e que levaram a mensagem do Figueira, a qualidade do Figueira, que hoje nós estamos comemorando aqui na Academia Nacional de Medicina. Então. É, eu sei que o, o Fernando Sigueira tem ainda um futuro presidente Eriete, tem um futuro Tom nós temos falado muito disso ele é o Instituto Nacional de Saúde da Mulher e da Criança, é um instituto do Ministério da Saúde, portanto com a missão de reunir os outros institutos é, de, os outros hospitais de materno e infantil, pelo menos os públicos no Brasil né, numa grande rede em que nós consigamos fazer pela discussão, pela demonstração de é, evidências que os estudos, as pesquisas, os hospitais universitários é, de crianças, nos, nos institutos, Instituto Companheiros do Figueira, como o Instituto de Pernambuco, a, o grande instituto criado pelo Fernando, também, Fernando, outro Fernando, né? Fernando Figueira. Eu queria, e, e sempre se confunde muito, né? O Fernandes Figueira com o Fernando Figueira, que é um grande pediatra, é, é um grande pediatra é, pernambucano, nordestino, enfim. Então, eu registro aqui, é, em meu nome pessoal, em nome dos demais pediatras, né? O Fernandes Figueira foi nosso, foi acadêmico dessa casa, né? É, honrou essa casa e trouxe essa casa o brilho o seu trabalho pioneiro como pediatra brasileiro, trazer agora o novo, ao diretor de hoje e a minha amiga Andreia e a toda a direção do Fernandes Figueira aos funcionários de Figueira, tem muitos aqui que eu conheço, muito queridos amigos né? é, ao Barbieri que Barbieri nós trouxemos do Ribeirão Preto para poder ter um doutor que ajudasse no, na criação do doutorado do Fernandes Figueira Barbieri tem parte dessa história por isso, né? Ele não é só a criança, o pai, mas também o Barbie é um pouco um copai de muitas coisas dentro do Fernandes O então, meu registro, Tonzinho, meu registro, André, e a toda a direção, os funcionários, a alegria de ver o Fernandes Figueira vivendo, produzindo, trazendo é, é, esperanças às crianças, às mulheres, aos adolescentes do Brasil. E a Duca, minha querida... É, vice-diretora, quando eu fui diretor e que tanto ajudou na formação também do mestrado doutorado né? e hoje trazendo esse trabalho brilhante, o Luiz, da Casa de Oswaldo Cruz. Então, hoje é um seminário, eu diria, de, com de comemoração mesmo, né? um seminário de celebração de uma história, de celebração de um futuro que está nas nossas mãos e nós saberemos honrar as mãos, nas mãos que temos esse grande Instituto Fernandes Figueira para um, por vir das mulheres, das crianças, dos adolescentes desse país. Muito obrigado. O diretor do, do Instituto, Fernandes Figueira, vai nos dar, vai nos dizer algumas palavras. Fazer uma fala muito breve de saudação à Academia Nacional de Medicina nome da sua primeira mulher presidente, o que muito honra o Instituto Fernandes Figueira, com todas as suas orientadas do Fernandes Figueira. Eu tive o prazer de trabalhar com várias delas, no CTI Pediátrico do Fernandes Figueira, Ana Olímpia é uma queridíssima amiga que foi citada por você. Não posso deixar de citar o Omar, que eu conheço de várias, de várias décadas. Professor Sabrá, não posso deixar de citar, temos uma amizade... E um botafoguismo de muitos anos. Quem está mais tempo do meu lado aqui, é André que é minha colega de turma desde os 17 anos, e o meu amigo Paulo Bush, companheiro de corredores e campanhas é, políticas pelo Instituto Fernandes de Figueira, que o levaram até a presidência da Fiocruz. Com muito orgulho, saúdos acadêmicos, todos os convidados. É uma honra, uma honra inenarrável, estar na direção do Instituto Fernandes Figueira no ano do seu centenário. Eu já estou no Instituto Fernandes Figueira há 34 anos, e o que é produzido no Instituto Fernandes Figueira é, todos os dias são coisas lindas. Ações com mulheres, crianças adolescentes, seus núcleos familiares, pesquisa, educação, formação de profissionais para o SUS, fortalecimento desse SUS que dos seus 35 anos, quase 36, é cada vez mais potente, mais pujante, e nós desejamos que o SUS seja cada vez mais um valor do, da população brasileira um valor para o povo brasileiro. Como foi citado ali no início pelo professor Barbieri, o, o NHS é para o povo inglês. Ninguém que pense em qualquer movimento privatista. Ousa pensar a privatização do sistema público de saúde inglês. E a gente deseja fortemente que o nosso trabalho no Instituto Fernandes Figueira, com todos os trabalhadores é, em saúde, desde o mais humilde até a nossa ministra da Saúde, parceira de sempre, Mísia Trindade Lima, que também faz parte honorária dessa casa, eu tive a honra de estar aqui quando ela foi nomeada. É, trabalha o tempo inteiro para que o povo brasileiro tenha o SUS como um valor. Eu queria ressaltar que nesses 100 anos e nos próximos o trabalho do Instituto Fernandes Figueira é fortalecer o SUS e trazer para o povo brasileiro o SUS como um valor. Muito obrigado. Eu quero dizer que a Academia Nacional de Medicina é Está muito honrada de ter sido local escolhido por vocês para celebrar esse centenário. Muito obrigado. Vamos ao Chá Acadêmico. Uh -huh.